Reinicialização em 60%. Eu não acredito que depois de tanto esforço e treinamento, nós vamos morrer deitados e sem chegar em Marte. A gente não vai morrer aqui, Jean. E como você sabe? Porque eu tenho fé. Fé? Estamos aqui por causa da ciência. Lembra? Sim, eu lembro. Mas eu tenho fé nas pessoas que construíram a Tiangong. Eu tenho fé nas pessoas que criaram a programação da mãe. Eu tenho fé no Dr. Shao, na gente. Se ele disse que vai funcionar, então eu acredito que vai funcionar. Vai funcionar. Reinicialização em 90%. Quase lá. Vai funcionar. Reinicialização completa. Reativando sistemas. Sistemas ativados. Mãe, liberar compartimentos de hibernação. Compartimentos de hibernação liberados.